E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark World. E é aquela série começando do zero, rapaziada. Nós ganhamos aí o Tigrão, moleque. Tubarão Tigre, pra gente poder se divertir aqui, brincar. Vai botando aquele like, se inscreve no canal, marca o sininho, porque o vídeo tá loucura, moleque. Vai ser insanidade total aqui com o Tigrão boladão, ó. Experimente agora, rapaziada, para uma sessão do jogo Explore o Oceano como poderoso Tubarão Tigre. E fica todas as recompensas conquistar. Então, rapaziada, será que a gente só consegue jogar uma vez só, tá? Com o Tigrão aqui boladão, tá? Mas vai ser essa parada aí, rapaziada, ó. Conto com o apoio de todo mundo aí, ó. Fecha com o Tubarão, porque a parada aí já cai direto na partida, mano. Já cai direto na partida. Deixa eu falar a parada pra vocês aqui. Antes da gente começar aqui a zoeira aqui, eu postei um vídeo mais cedo aí, onde eu comprei o filhote do Godzilla. Vai lá e assiste. Primeiro link na descrição. Beleza, show de bola aí, ó. 200 de pontuação aí, galera, em menos de um minuto. Ih, rapaz. Dentro de pontuação em menos de um minuto vai ser difícil, hein? Com ele vai ser difícil. Vamos ver. Quem sabe a gente pega aí uma febre de ouro aí e faz, tá? Belezura, show de bola. Pega aí, letra Nzinha do papai, moleque. O barulho tá louco, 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 louco. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos zoar. Vamos zoar que a parada aqui tá insana, parceiro. A parada aqui é doideira, moleque. A parada aqui é doideira. Eu quero ver, hein, galera. Eu quero ver a gente conseguir as paradas aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, que a parada aqui tá doido, moleque, tá doido. Isso aí, garoto, isso aí, ó. Boa, show de bola. Isso aí, ó, 210 segundos, não vai dar, tá, galera, não vai dar. 10 segundos aí, ó. Quem sabe minha febrinha de ouro agora, galera. Minha febrinha de ouro agora, minha febrinha de ouro agora. Opa, opa, opa. Veio, moleque, veio febrinha de ouro, cara, vamos ver. Vamos ver se a gente consegue aí um minuto aí, 200 de pontuação aí. Tá maneiro, caraca, será? Vamos lá, galera. Ih, peguei, peguei, peguei. Vamos lá, vamos lá. Opa, mudou? Não consegui, galera, não consegui. Caraca, não consegui, rapaziada. Zoou aqui, hein. Zoou aqui, minha vista coçando. Caraca, pensei que ia conseguir, moleque. Não consegui. Mas vamos lá, Tuba, vamos lá. Larga de ser mongoloide, Tuba. Quero ver você assistir o vídeo até o final, malandro. Quero ver. Opa, peguei um bagulho ali. Peguei um bagulho ali, não vi o que que era. Não vi o que que era, depois na edição eu vou ver. Tá maneiro, vambora, Tuba. Opa, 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 é isso aí, ó. Bombinha, cai na bombinha aqui, ó. Pega ele, o doente. Tubarão doente é nosso, mano. Não tem negócio de doente aqui que a gente não, a gente massacra. Pega aí um tubarãozinho ali, beleza, show de bola. Pega aí, ó. Opa, explode tudo, né? Ele quebra as paradas, né? Zigue na bomba. Zigue-zague na bomba. Moleque! Vamos lá. Ih, moleque. Ih, queima a gente. Queimou a gente ali, galera. Queimou a gente. Pega aí. Ô, isso aí, garoto. Isso aí. Vambora. Cardumezinho aqui pra gente aqui. Vamos que o couro tá comendo, rapaziada. Ninguém quer deixar o nosso tubarão tigre vivo. É. Beleza. Parece que eles sabem, né, galera? Parece que eles sabem. Estão se unindo pra quebrar a gente. É agora. Febrinha de ouro aí, galera. Febrinha de ouro aí. Pega tudo aí, tuba. Pega tudo aí. Beleza. Tá mandando devorar 20 tubarões. É isso, rapaziada? É isso? Rapaz, tá complicado. Beleza. Show de bola. Peguei aqui as paradas aqui. Caraca, não completei. Não completei. Pensei que tinha completado aqui. Caraca, malandro. Tá doido. Vambora, tuba. Vambora. Pega tudo com direito, moleque. Pega tudo aí. Ih, só lixo, velho. Só come. Ah, não vem espetar a gente não, safado. Espetando a gente aqui. Caraca, só lixo. Mete o pé, tuba. Só lixo aí. Boa, isso aí, garoto. Peguei outro. Ah, viu? Tentou espetar a gente de novo, rapaz. Esse cara é safado, moleque. Safado. Tá maneiro, beleza. Subimos de nível aqui, ó. Boa. Pega aí o cardumezinho aqui dessas paradinhas aqui que eu esqueci o nome dessas paradinhas ali. É as lulinhas, né? Não é as lulinhas. Opa, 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 opa. Vambora, vamos pegar o tigrão, vamos pegar. Ah, moleque, não, aí não, tuba aí não. Opa, pega ele, espetador do mal. Beleza, Cirizão. Quebra aí, tuba. Quebrei. Opa, febrinha de ouro vai vir agora. Febrinha de ouro vai vir agora, de olho fechado, ó, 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 ó. Ah! Respeita o tuba, parceiro. Respeita. Tuba sabe tudo. Conseguimos aí completar a parada aí. Boa, show de bola, boa. Mega febre agora. O couro vai comer. A cobra vai fumar. Mega febre com o tigre. O oceano vou devastar. Moleque, que doideira. Pegamos uma paradinha ali de novo ali que eu não sei o nome daquela parada. Deixa aí nos comentários quem sabe o nome daquela parada aí, rapaziada. Quero a ajuda de vocês. Ah, não. Opa, opa, opa. Revivendo e sai fora, sai fora. Tubarão branco querendo pegar a gente. Mete o pé, tuba, mete o pé, vambora, vambora. Pega geral. É isso aí, pega geral, pega geral. Tartaruga, lá, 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 correndo. Não adianta fugir do tubarão, rapaziada. O tubarão é mau. É mau, é cruel. Beleza, show de bola. Tigrão boladão, febrinha de ouro agora. Ah, veio.
Ah, como é que não vem, rapaziada? Vambora aqui, ó, desce aqui direto. Se a gente quebra aquela parada ali, vamos pegar primeiro essas paradas aqui. Quero ver se a gente quebra aquela mureta ali, hein, galera. Quero ver se a gente quebra aquela mureta ali, beleza, tá maneiro. Pegamos geral. Pegamos geral e agora dá um impulso. Vamos. Demos de cara. Demos de cara no nada ali, malandro. Não deu. Sobe, tuba. Caraca, vou morrer, galera. Vou morrer. Vambora, vambora, vambora. Eu tinha que ter me ligado nessa parada que não quebra, galera. Eu tinha que ter ligado. Opa! Geminha, moleque! Geminha! Vamos, tuba, vamos. Pega todo mundo aí, tuba. Pega aí. Ih, moleque. Caranguejo, caranguejo, caranguejo. É agora. Desce, desce, tuba. Ô, ô. Ah, não. Deu ruim, rapaziada. Deu ruim aqui. Vamos gastar duas geminhas aqui nessa parada aqui. Gastar duas geminhas. Não aconselho vocês gastarem gema, tá? Começa de novo, beleza? Eu é porque eu tô gravando aqui pra vocês aqui. Aí eu tô gastando gema, tá? Golpa, subimos de nível. Mas vocês não gastem. Sobe. É, porque tipo assim, ah, tuba, mas é uma geminha, duas geminhas. Mas toda gameplay, todo dia que você gastar, no final do mês, cara, é gema que é surreal, é surreal. Então segue a estratégia do tuba. Não gasta gema, tá? Beleza, vambora, aqui não tem mais nada pra gente comer aqui, galera. Tem mais nada pra gente comer aqui. Vamos lá, tuba, vamos lá. Ih, moleque, a balinha não dá pra gente pegar. Peguei, caraca, ele me deu uma arpada e eu matei ele ao mesmo tempo, tá, galera? Matei ele ao mesmo tempo ali, ó. Três geminhas, que doideira, mano, que doideira. É, vamos ver, cara, vamos ver aqui. Eu acho que eu não vou gastar mais geminha do que isso não, hein, galera. Cai na bomba. Cara, não deu... Não tem nada pra comer, mano. Daí, ó. Beleza, show de bola. Mete o pé, tuba, mete o pé, come aí. Boa, peguei o doentezinho ali. Caraca, o cara tirou na gente. Safado, mete... Ah, não, moleque brabo, malandro. Moleque doido, tá louco, parceiro. Tá louco. É, morremos, galera, morremos. Aí, é complicado. Fazer o que, né, galera? Fazer o que, ó? Pontuação máxima aí, ó. Estamos 5 minutos e 33 de vivos aí, ó. 6K de ouro, isso daí é bom demais, tá, galera? Novos tubarões desbloqueados. Vamos ver esses tubarões aí que foram desbloqueados pra gente poder ter uma ideia, tá, rapaziada? E aí, ó. Foram desbloqueados aí, tá maneiro. Vamos clicar aqui no tubarãozinho aqui. Ele vai passando direto, ó. Tubarão touro desbloqueado. Tá maneiro. Ó, tubarão raposa aí, ó, desbloqueado. Esse aqui é o tubarão qual? Tubarão martelo liso? É, tubarão martelo liso desbloqueado, rapaziada. Isso mesmo. Olha aí o que eles comem aí, tá, galera? Tubarão M, da categoria M. Agora não me pergunta por que M. Será que é médio? Deve ser porque é médio, né? Tá maneiro, vamos passando aqui, ó. O espeto aí, só se desbloquear as paradas aqui. Galha branca, porcelânia. Aí tem o galha branca, a gente tem que deixar ele full, hein, galera? Galha branca tem que deixar ele full aí. Vamos ver o visual dele aqui, rapaziada, pra gente poder ter uma ideia. Caraca, bonitão, mano. Aí, tá doido. Olha lá, parceiro. Top, hein? Beleza, vamos ver os outros aqui. Tá maneiro, passar aí. Tubarão sábio, tubarão azul. Aí tem que pegar o tubarão, aí todos os tubarões pra poder desbloquear ele. Beleza, tá maneiro. Vambora aqui, ó. Tubarão martelo liso. Aí pra desbloquear esse daqui, eu acho que é o Wade. Sei lá. Agora não lembro o nome dele aí. Cabeça chata, doente, maco. É, molecada. Vamos lá. Tubarão boca grande, martelo, tigre. Jogamos agora, esse daqui também não tem, tá liberado ainda. Baleona, tubarão, é, moleque. Vamos ver aqui, galera, megalodonte, opa. Tubarão magro negro tá em promoção, hein, galera. Vamos ver quantas gemas. Vamos ver quantas gemas ele tá. Vamos ver aqui, ó, obter agora. Caraca, 170 gemas, cara, tá caro não, hein. Vou focar, hein, galera, vou focar, hein. Então, rapaziada, espero ter gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração. Fui.